vamos à nossa terceira função de nutrição, que é a circulação. Bom, o nosso sistema circulatório, ele é composto pelo sangue, pelos vasos sanguíneos, que são as artérias, as veias e os capilares, e as ramificações das artérias, que são as arteríolas, e as ramificações das veias, que são as venas, além do coração. Quanto ao sangue, né? Nós estudamos anteriormente o tecido sanguíneo e nós vimos que ele é formado por uma grande quantidade de matriz extracelular, que é uma matriz líquida, né? Ele é dividido em duas partes, uma parte líquida, que é o plasma, e temos os elementos figurados, que são aqui a parte sólida, que corresponde a cerca de 45%, que seriam as células em suspensão, as células e os fragmentos celulares, que é o caso das plaquetas. Então aqui nós vemos os glóbulos vermelhos ou hemácias. As hemácias são células que são anucleadas, são circulares e são bicôncavas. A gente vê que ela tem uma coloração vermelha, isso se deve à presença da hemoglobina, que é o pigmento respiratório. Aqui nós temos os leucócitos ou glóbulos brancos e temos os fragmentos celulares que são as plaquetas. Então, os elementos figurados, né? Então, como eu falei, as hemácias, elas são anucleadas. Devido a essa característica, elas têm uma duração curta de cerca de 120 dias, né? Sendo posteriormente destruídas no fígado e no baço. Essas células, elas são responsáveis principalmente pelo transporte de oxigênio. Elas podem fazer o transporte do gás carbônico, mas uma pequena quantidade, né? Então, elas são responsáveis pelo transporte de gases respiratórios, melhor falando. Os leucócitos ou glóbulos brancos, eles fazem a nossa defesa imunitária. Ah, esqueci de falar. As hemácias, a quantidade normal delas no sangue é cerca de 5 milhões por milímetro cúbico. Os leucócitos, que fazem defesa imunitária, a gente tem uma quantidade menor, entre 5 mil e 10 mil leucócitos por milímetro cúbico de sangue. Essas células são divididas em vários tipos celulares e são responsáveis pela defesa do nosso corpo. O fragmento celular, que faz parte desses elementos figurados, são as plaquetas, que são responsáveis pela nossa coagulação. As plaquetas nós temos entre 250 e 400 mil e tem uma duração também pequena de 10 dias. Elas auxiliam a coagulação do sangue, já que elas produzem substâncias que estão envolvidas na cadeia de coagulação. Aqui a gente vê novamente esses elementos figurados. A gente consegue ver aqui na concavidade, né, devido à ausência do núcleo. Aqui diversos tipos de leucócitos e os fragmentos celulares que são as plaquetas. O segundo constituinte do sistema cardiovascular são os nossos vasos sanguíneos. Então, as artérias, elas são os vasos que vão levar sangue para o nosso corpo. Esses vasos, eles têm uma camada muscular um pouco mais espessa, porque eles vão suportar o sangue que passa ali em alta pressão, já que o sangue que chega ali, ele acabou de ser bombeado pelo coração, né? Então, como eu estou falando aqui, tem paredes que são espessas e elásticas. O segundo tipo são as veias. Esse já vai ter o sentido de transporte contrário, né? Vão levar sangue do corpo ao coração. Essas não têm uma camada muscular tão espessa, né? E como geralmente elas carregam sangue contra a gravidade, elas vão apresentar válvulas que vão impedir o refluxo de sangue. E o último tipo são os capilares sanguíneos, são vasos finíssimos que vão permitir as trocas gasosas, que funcionam como a ligação entre as artérias e veias. Aqui a gente consegue ver, né, a constituição, aqui uma parede bem mais espessa do que nas veias, e aqui os capilares. O terceiro constituinte é o coração. Então, lembramos que o nosso coração é um coração que é tetracavitário, assim como das aves, né? Nós temos uma circulação que é fechada, que é dupla e que é completa. Então, lembrando, né, o que que significa cada um desses termos.
Ela é fechada porque o sangue sempre circula dentro dos vasos sanguíneos, que nós vimos há pouco. Ela é dupla porque o coração, o sangue vai fazer dois caminhos diferentes pelo nosso corpo. E é completa porque não tem mistura de sangue arterial com o sangue venoso, tá? Então, nós temos quatro cavidades nesse coração, né? Dois átrios e dois ventrículos. Só que o lado direito não se comunica com o lado esquerdo do coração. Nós temos só comunicação entre um átrio e um ventrículo do mesmo lado, tá? Tem entre o átrio direito e o ventrículo direito, que existe uma válvula que é a válvula tricúspide, que permite a passagem de sangue, né, do átrio para o ventrículo. A mesma coisa do lado esquerdo, né? Nós temos a válvula tricúspide ou mitral, que vai separar o átrio esquerdo do ventrículo esquerdo. Nessa imagem a gente consegue ver as quatro cavidades, ó, átrio direito e átrio esquerdo, ventrículo direito, ventrículo esquerdo. Nós temos uma separação completa, não havendo sangue, mistura de sangue venoso, que é representado em azul, que circula do lado direito do nosso coração, com o sangue venoso, né, que é representado em vermelho, e circula pelo lado esquerdo do nosso coração. Aqui nessa imagem a gente vê a mesma coisa, né? Do lado direito, sangue venoso, do lado esquerdo, sangue arterial. Aqui as quatro cavidades, átrios, átrio direito, ventrículo direito, átrio esquerdo e ventrículo esquerdo. E nessa imagem também a gente tem ideia da dupla circulação. Então nós temos uma circulação que é chamada de circulação pulmonar, que vai ser o caminho entre coração, pulmão, retornando ao coração. Como é que se dá esse circuito, né? Esse circuito ele leva o sangue venoso do coração para os pulmões, onde retorna arterial novamente ao coração. Então, ele sai aqui do ventrículo direito, vai até o pulmão através da artéria pulmonar. No pulmão ocorre a hematose, o sangue se torna arterial e vai retornar ao coração chegando ao ventrículo, ao átrio esquerdo. Quem faz esse transporte são as veias pulmonares. A grande circulação ou circulação sistêmica é o caminho entre coração, sistemas do nosso organismo retornando ao coração. Então, o sangue parte aqui do ventrículo esquerdo, pela artéria que é a artéria aorta e as suas ramificações, vai ser levado até os nossos tecidos, onde ele deixa o oxigênio e recebe o gás carbônico que precisa ser eliminado. Esse sangue, né, que chegou nas nossas células como sangue arterial, ele sai como sangue venoso e vai retornar ao nosso coração, chegando ao átrio direito pelas veias cavas superior e inferior. Então, aqui a gente tem um resumo do que seria essa circulação dupla. A pequena circulação ou circulação pulmonar, o sangue venoso sai do ventrículo direito pela artéria pulmonar, vai até o pulmão. Ocorre a hematose, o sangue se torna arterial e retorna ao coração, chegando, né, ao átrio esquerdo pela veia pulmonar. Na circulação sistêmica ou grande circulação, o sangue arterial sai do ventrículo esquerdo através da artéria aorta e ramificações, vai ser distribuído ao nosso corpo, né, às nossas células, onde ele recebe o gás carbônico e deixa o oxigênio. Então, o sangue chega como arterial, mas sai como venoso. Esse sangue venoso retorna ao coração, chegando ao átrio direito. Quem faz esse transporte são as veias cavas. E aqui a gente vê os dois movimentos que compõem o ciclo cardíaco, né? Quando o coração ele está contraindo, é um movimento que a gente chama de sístole. O relaxamento do coração se chama diástole. É que a gente vê nessas duas imagens. Só lembrar o seguinte, que o nosso coração ele tem um revestimento externo, que é o pericárdio, e tem uma camada muscular, que é o miocárdio, sendo nutrido por artérias que são as artérias coronárias. Outra coisa para se falar é o seguinte,
que no próprio coração existe um nó sino atrial, que é o marcapasso do coração. É ele que vai propagar impulsos elétricos e vai governar esse ritmo cardíaco, tá? Bom, chegamos ao final de mais uma aula. Fiquem com Deus e até a próxima.